Talento, velocidade e controle. Isso é o que você precisa para correr nos nossos eventos por convite. Você vai achar não só os melhores pilotos, mas também as corridas mais extremas aqui. Se você quiser disputar a vitória, vai ter que pilotar no limite sem cometer erros. Se vencer não é o suficiente, os eventos por convite vão colocar em jogo algumas das melhores motos do Ride 2. Há muitas razões para aceitar o desafio, mas a grande questão é: consegue corresponder à sua ambição? Nada mal. Pelo visto, você está pronto para correr no seu primeiro evento por convite.